Buenos dias a todos e todas. Cheguei a fazer nossa live de hoje. O som da letra O em espanhol. Déjame fijar el contenido. Muy bien. ¿Cómo están todos y todas? Bora esperar aí o pessoal chegar para assistir. A galerinha que já tá acompanhando há um tempo. Desde as primeiras letras do alfabeto. Bem-vinda aí, Herbert. Herbert. Bem-vindo, amigo. Oi, Sofia. Bienvenida. Bienvenida más una vez más. ¿Cómo está? Sigue practicando las letras del alfabeto. Não muito. Tudo bem, tranquilo, não passa nada. Mas aproveita que o intensivo vai durar só até a letra Z. Tem uns vídeos lá ainda. Mas quando chegar ao final, vou tirá-los. Tá? Então aproveita lá, esse intensivo é para as férias agora. Quem tá de férias, aproveitar e aprender a pronúncia del espanhol. ¿Sí? Muito bem, muito bem. Então, nós já estamos na letra O do alfabeto, que em espanhol não é O, não, jamais. É sempre O, independentemente da posição, independentemente da palavra, independente de qualquer coisa. Sempre vai ser o som da letra O. En español. ¿Sí? Por ejemplo, la palabra como. Hola, Fernando, bienvenido. Estou aqui ensinando o som da letra O em espanhol, que sempre será O. Por exemplo, a própria palavra como, que é o nosso como, né, igual alguma coisa. Ou até mesmo a palavra como, de comer, eu como. ¿Sí? O O sempre vai ser O. Inclusive no final das palavras que no português a gente costuma colocar como U, eu como bastante, ó, o som sai de U. No espanhol não acontece isso, nunca. Sempre vai ter o som de O, mesmo no final das palavras, como descanso, tranquilo, passeio. Então, esse é um diferencial muito importante de se ter em conta na letra O ao final das palavras. A mesma coisa acontece com a letra E, que já estudamos lá no começo do alfabeto, que nós estamos aqui praticando diariamente, Fernando, estamos praticando aqui diariamente o som das letras do alfabeto, uma por dia. E as que já se passaram estão lá no meu feed, se você quiser praticar, aproveitar o final aí das férias para fazer esse intensivo de pronúncia. Tá aí, ó, batendo na sua porta a oportunidade. Certo? E aí, oi Letícia, bem-vinda. Estamos aqui praticando o som da letra O em espanhol. Sim, todos os dias o som de uma letra do alfabeto às 9 horas. Você pode aprender aqui comigo.
Olha aí, ó, essa palavra tem o O no final. Mas ele não fica U igual no português. Comigo. Comigo. E é incrível esse fenômeno do português, né? Porque as palavras elas são com O, mas no final a gente traz o som da letra U. A gente não fala comigo. Ou se você fala, me diz aqui. Mas pelo menos aqui no Nordeste, no Norte, né? A gente fala comigo. Comigo. Outra característica também da letra O em espanhol é que, mesmo que ela venha acentuada, e o único acento que tem no espanhol é o acento agudo, que deixa as palavras mais tônicas, né? Mais ó. Oi, English teachers! Que tal meu inglês? Estamos aprendendo aqui espanhol. Espanhol, som da letra O. E quando ele vem acentuado com o sinal agudo, ele permanece O. Como, por exemplo, na palavra micrófono. O acento agudo ele não serve para deixar a sílaba aberta. O. Segue fechada. O. O acento agudo serve apenas para indicar a sílaba mais forte. Micrófono. Micrófono. Que é um microfone. A própria palavra como, diferente da que eu usei ainda agora, essa palavra é uma pergunta, é perguntando, ela leva acento. Como está? Leva acento. Então, o O permanece fechado. Como? Como? Como a palavra... No me acuerdo aquí de ninguna palabra que sea acentuada también. Solo recordé micrófono. Micrófono. Y como. Como. Mas basicamente es eso. El sonido de la letra O siempre será cerrada, ¿sí? Entonces practícala bastante, porque, como eu falei na aula da letra, acho que foi da letra N, que nós temos o hábito, o vício, que é chamado de consciência muscular, de reproduzir certos sons. E o nosso costume com a letra O é que ela fique aberta na maioria das vezes. E também vire U no final das palavras. E esse hábito pode atrapalhar a nossa comunicação. Então, por isso que lá na letra N eu falei que aprender uma outra pronúncia de um idioma é exercício físico, é prática. Porque, você já sabe, você já entendeu aqui como é. Oi, Sandy! Você já entendeu como é o som da letra O, que é fechado, sempre fechado O, nunca O, e nunca vira U no final das palavras, como. Isso você já entendeu. Mas você precisa praticar várias vezes esse exercício, várias vezes palavras com a letra O, pensando nisso que você entendeu aqui, para poder conscientizar os teus músculos de reproduzirem dessa maneira. Então, praticar a pronúncia, aprender a pronúncia de um idioma não é exercício mental, é exercício físico. É repetição de palavras. E pode ser por meio de músicas ou de um trava-língua, por exemplo. Aqui no meu Instagram eu tenho alguns exercícios de trava-língua, eu tenho algumas músicas que eu trago, que é a forma que eu aprendi a pronúncia do espanhol.
sabe? Principalmente com rap, que me encanta muito. Então, pratica por meio da repetição da melhor forma que você achar. Seja pegando uma frase e repetindo muitas vezes essa frase, algum refrão assim de uma música, ou até mesmo um trava-língua, porque é a repetição que vai trazer a fluência dessa letra para você. Viu, Sandy? E não sei se você está acompanhando, mas todos os dias eu estou trazendo o som de uma letra do alfabeto às 9 horas da manhã. E nós estamos na letra O. Ainda temos aí o resto do alfabeto para aprender. É um intensivo que estou fazendo. Daqui para a letra Z, você pode aprender a pronúncia comigo. Pode tirar dúvidas, pode mandar áudio para ver se a sua pronúncia tá legal para mim, certo? E aproveita que tem as letras anteriores estão no meu feed. Você pode ir lá acompanhar e seguir aqui adelante comigo. ¿Sí? Besitos a todos y todas y nos vemos mañana. Hasta pronto.